Esse aqui não tem loop não, cara. Eu peguei a versão japonesa, que a versão japonesa é o único que tem diálogo quando você passa as fases, sabe? A versão japonesa é melhor. Apesar de não dar de entender o diálogo, né? Mas vai rolando a história, né? Americanos ficaram com preguiça de traduzir. Pois é, cara. Cara. Só fizeram o final mesmo, sabe? Versão americana só tem o diálogo do final. Aqui cortaram tudo. Cara, esse aqui eu acho o melhor da série. É o melhor de todos pra mim. Nossa, esse bicho aqui, velho. Resistente. O Ace Combat 3, por exemplo, no Japão, com dois CDs e americana em uma só, para não traduzir tudo. Nossa, aí não rola o jogo inteiro, né? Ah, podia ter soltado bomba ali. Rola o jogo inteiro, mas cortam tipo o que fazem não vale a pena ver de novo. É aí, melhor jogar a versão japonesa, né? Tem muito isso, né, de às vezes versão americana cortada, né? Por isso que tem muita gente que prefere versões japonesas, né? Geralmente versões japonesas não tinha censura, não tinha nada. A japonesa só tem censura com violência ocidental. O GTA que tu me falou, né, que tem censura, né? O GTA V, a japonesa tem censura aos montes. O MK não fez sucesso por lá por conta disso. As versões japonesas do MK foi censurado também? Apesar que eu não sei se tem versão japonesa de MK, né? Bem possível que não tenha.
Aquele canhão ali, ó, louco. Virou de tudo pelado ali, velho. Ó. E agora acabou as bombas agora. Agora vai complicar mais ainda. Já tava difícil, vai piorar. Ah, mas depois que eu destruí os dois canhões ficou um pouco mais fácil, ó. No meio eles. Só aqueles canhões ali que me acertam. Lançaram até o MK Trilógio no Japão. É o Trilógio, então foi normal, né? MK2 eu joguei em live na versão japonesa. Tem carregamento até na hora do Fatality. Do. Versão do PlayStation? Ou 2 então. As versões do Mega Drive do Super Nintendo ficou melhor, né? MK2 e Ultimate MK3, prefiro 16 bits do que dos 32. O carregamento acabou estragando. Nossa, meu. Aí. Ih, bem na hora que eu destruí o canhão, morri. Com aquele boss ali, né? É meio chatão aquele boss ali, cara. Ah, vou usar esse especial aqui já, ó. Eu que tenho morrido aqui. MK2 do Japão, na hora de dar fatality, fica preto e branco. Nossa, que estranho. E o sangue de todos são verdes. E pior que a censura do Super Nintendo, então, cara. O MK1. Porra, Splatterhouse tem sangue pra caralho, né? Na versão japonesa. Senão vai me incomodar. Mas ele continua incomodando, ó, porque ele joga aquele tiro espalhado, cara. É os mais difíceis já esse tiro espalhado. Ó. Aí. Pelo menos tem alguns tiros que dá pra destruir.
Aí, agora passei. Então, pelo que entendi, aqui no Splatterhouse é animação. Acho que eu vou aqui, Moscovia. É que no Splatterhouse é animação, no MK é mais real, os lutadores. Daí censuraram. Aqui o cara vai escolhendo os caminhos, mas acho que esse Moscovia é o caminho mais fácil. Depois eu vou pelos outros caminhos. É, por... ainda mais que o MK tem o esquema dos atores real, né? Até no MK que eu joguei lá, aquele recentemente, o Mythologies tem, né? Cara, essa fase que tem no Sonic Wings 1 do Super Nintendo. Eu queria ter uma bomba pra usar aqui. Mas acho que não vai dar pra destruir tudo por conta disso. É, deu. Mano, os power-up desse avião não é muito bom. Ó. Pior que nem dá muito dano também. Mas mesmo sendo animação, tem muita coisa forte. É, no Splatterhouse tem mesmo, cara. Acho que o Splatterhouse mais violento é o 2. O 2 só saiu no Mega Drive, né? Do Mega Drive acabou sendo mais violento do que o arcade no PC Engine. Ah, que merda. Como que eu não desviei de um tiro desse, cara? E agora esse aí, acho que ele tirou um monte, ó. É, aí é tiro espalhado. Eu tô sem bomba. Eu não queria morrer pra voltar. Aê, passei. Quero ver qual fase. Tem várias fases final, né? Depende da rota que você pega. Ah, essa aqui é aquela mesma do Sonic Wings 1 que tem no Super Nintendo, né? É a mesma fase final. Tanto que o boss pode ter duas formas: forma de macaco. Ou uma forma de um monstro estranho lá. E com uma vida eu não vou conseguir não, velho. Muito difícil. É. E eu acho que essa fase é difícil até com todas as vidas possíveis. Cara, esse jogo deveria dar mais vida. Você ganha vida acho que nos 20 mil. E depois não ganha mais. Tipo, só ganha vida uma vez, tá ligado? Complica demais isso. Ah, que bosta, né? Perdi, eu não queria ter perdido a vida ali. Boss em forma de macaco hoje seria racista. É, seria. Esse macaco na verdade é o Boss. O Zaru. É o...
nome do macaco. É aquele macaco gigante que tem no Dragon Ball, sabe? Ele é de uma lenda japonesa, é um macaco gigante dourado, sabe? Tomara que venha ele, porque é mais fácil de matar, né? Quando vem outro bicho lá que parece um alien, é mais difícil. Ah, não vai vir, não. Quando vem o macaco, abre uma coisa ali, joga uma cápsula e ele sai. Ok, como você. Essa forma que é meio chatona, cara. Ó. Tanca demais essa porra, ó. Parece que não morre nunca. Aê. Já ganhei a vida. Então vou ter só mais um. Só com uma vida. É, não ia dar. Tem que chegar com mais vida ali. Tem 1 milhão de formas aqui. E o macaco não tem tantas, sabe? Por isso que é melhor que venha o macaco. Ah, não, vou me matar, não vou continuar, não. Morrer ali não dá, velho. Pô, os caras vesgo, errando os tiros, tudo. E hoje eu fui compensar a live, deu um drop, um drop sem parar, um drop infinito, cara. Aí eu fui ver na conexão, aquele teste de conexão, né, para ver a internet. O load estava normal, né, 50 mega. Mas aí tava 3 de upload. Pô, como é difícil ligar desses tiros, velho. Tava 3 de upload, cara. Aqui é 6, né? Eu não quero morrer, não. Botei as bombas. É difícil ligar aquele tiro espalhado ali, cara. Vai pra todo lado. Twitch inovando nos bugs. Ah, então não foi a Twitch disfarce. É, acho que dessa vez a internet. Tava estranho o upload tá zoado e o download normal, né? Ah, não vem. Pô, o macaco acho que é raramente vem, cara. Ah, é muito chato esse boss, cara. Essa forma aqui. Chatona demais. Ah, vou destruir um. Agora fica um é mais fácil, né? Tá bom, né? Aí, agora fui bem, né, cara? Essa parte aqui até não é difícil, essa forma. Tive problema com a internet esses dias também. Aqui até fazia tempo que não dava. Tem um dia, uma época. Um tempo atrás que caía tudo de internet, cara. Ele resetava o modem, se lembra? Eu te falei uma vez. Aí depois acho que consertaram isso. Aí não deu mais. Todo dia tinha isso.
Cara, é muito difícil desviar desse estilo aqui, ó. Ó, ele é porque ele joga um no meio, outro no dois no meio, dois na esquerda e um na direita. Era a última forma já, aquela caveira ali. Não é alien, né? Caveira. Aê, consegui. Bom que eu consegui não morrer, velho. Ó, viu que deu um barulho? Esse é o barulho do macaco, então vai. Ah, não, não é. No Super Nintendo ele dava um barulho, mas aí não deu, não sei por quê. Super Nintendo, quando eu lembro que dava um barulho, é porque o macaco ia vir. Aqui não sei por que não rolou isso. Mas parecia o barulho de um monstro, né? O grito do monstro. Aê! Tá bom. Aquela caveira, última forma é foda aquela caveira, velho. Eu tô sem bomba já. Oh, morri. Queria ter morrido ali. E foi embora? Parece que foi. Essa parte aqui acho que não precisa usar bomba, cara. Esse avião aqui não é muito bom, não, cara. Não é bom mesmo. Pô, não deu nem de me usar a segunda bomba. Nossa, eu morri muito cedo. Acho que é só ficar no canto aqui, ó. Por enquanto tá dando certo. Ó. É esse esquema, né? Ah, não deu. Agora ele atirou num lugar diferente. Pô, mas não morre nunca aquela caveira ali. Tanto tiro que ela tomou especial. Falando em problema, o jogo do Avatar travou o PC da guria com SSD. Trava qualquer um, né, cara? Foi mal otimizados. Não posso morrer ali. Ah, vai tomar no cu que eu tomei tiro daquele merda ali. Ó, ele não morreu aquela porra ali. Vai ficar enchendo o saco ali. Ó, aqui é só se matar, aqui não tem. Com essa vida aqui não existe. Não existe possibilidade de passar. Eu acho que esse aqui é o boss final mais fácil, hein? Eu vou jogar com outros avião depois. Eu acho que aqui desbloqueia umas paradas, sabe? Eu quero ver que aqui desbloqueia. Pô, mas que morte idiota, né? Por que que eles não atiram? É. Cara do meio não quiseram atirar. Aquele F ali é para o power up no máximo.
Mano, como é difícil passar essa parte sem soltar bomba, cara. Nossa. Ó. Tem cara. O cara usa aquela metralhadora giratória, hein? Ah, vou ter que usar, não tem essas metralhadoras ali. Mando tiro em todos os lados, cara. Aí, eu consegui. O ideal é não perder vida aqui. Deixar pra perder tudo no boss, né? Ainda mais que geralmente vem a caveira. Caveira chatona pra caralho. Ó, é barulho da explosão, isso aí. Achei que era barulho do bicho, mas não. É só explosão. Cara, essa parte que eu acho uma das mais chatonas. Eles atiram reto, né? Mas eles andam muito rápido. Aí, destruiu um. Um já passa. Pô, aqui é difícil demais não morrer. Pô, morri duas? Aí não tem, né, o que fazer. E ainda morri sobrando uma bomba. De novo eu morri com bomba, cara. A raiva é isso. É, esse tiro que ele manda em três aí é muito difícil já disso. Acho que se viesse um macaco, eu matava de primeira. Mas uma hora eu quase matei, só que demora pra morrer. Bora pra morrer essa porra aí. Ó, ainda perdi vida, que maravilha. Aí. Apesar que não foi muito bom isso, né? Perdi uma vida ali. Poderia ter sido muito melhor. Ó, sempre vem isso aqui. Macaco não apareceu nenhuma vez ainda, velho. Tem uns jogos de estilo arcade e falecer no último estágio volta a fase toda. Desde a primeira fase? É aqui. Ah, se for a fase inteira, essa fase também, né? Você morre, volta tudo. Aí o cara é obrigado, né? A decorar o padrão da fase, senão não passa. A fase toda não. Ah, o jogo todo é foda, né? Aí é tenso, né? Aí é triste, né, cara? Porra, voltar o jogo inteiro. O cara na época deve ter ficado muito puto, né? O cara.
tava jogando, ia gastando as fichas, chegou na última fase, morreu, voltou desde a primeira. Nossa, os caras devem ter ficado muito puto com isso, né? Eu ficaria. Você gastou, né, pra ver o final do jogo. Será que aqui no canto? Acho que ali no canto não pega. Ah, pega sim. É, ó. É muito roubado essa caveira aí, cara. Ó, morreu agora. É porque ela atira de um jeito aleatório, sabe? Ó, esse é o final do primeiro personagem. Cara, eu vou querer terminar com todos os personagens porque esse jogo tem bastante coisa que desbloqueia, sabe? Aí eu vou ver o que que. Eu vou ver o que que desbloqueia nele. Acho que fica marcado com qual personagem o cara termina. Ah, fica, ó. Tá uma medalha. Ó, viu que agora mudou o personagem? Ele tá com armadura de robô, ó. Aqui, ó. Mecha Keaton, né? Aí vai desbloqueando. Eu vou com esse cara aqui agora. Eu não vou terminar hoje tudo, né? É bom que esse jogo aqui, ele tem. Ele tem um save automático. Aí vai salvando, né, as coisas que eu faço. Esse avião já é bom, cara. Esse avião já é muito melhor. Claro que tem jogo do PC Engine que tem isso também, que você falou agora. Eu acho que não existe jogo assim, só de voltar no início da última fase mesmo. Até porque esse jogo é um jogo rápido, né, meu? Chega fácil na última fase. Na última fase o cara demora. Ó, o cara anda com um papagaio. Uma arara, né? E a arara tá com um fone de ouvido. A arara e o cara também. PC Engine só tinha psicopata, talvez tenha mesmo. Eu tava jogando esses tempos, não lembro qual é o jogo do PC Engine. Aí eu morri na última fase e o game over voltou desde a primeira. Eu tinha crédito, só que. Aí é alguma mecânica, você morre na última e perde, sabe? Não pode morrer na última.
Avião aqui é muito bom, cara. Deve ser um dos melhores. Muito melhor que aquele outro avião que eu tava, cara. Nossa. Que eu vou zerar ele bem mais fácil. Esse avião aqui. Tem jogo de arcade que é bem assim que é nesse jogo. Tipo, eles te dão vida uma vez, depois não ganha mais vidas. Parece que esse avião ele só não é muito rápido. Ó, ele não tem muita mobilidade. É o único defeito dele. Mas é muito melhor, né, que o anterior lá. Sem dúvida alguma. E ele dá bastante dano, cara. Power up dele no máximo. Dá bastante dano. Eu acho que o especial dele também deve dar mais dano. Será que é uma bomba com dano em área? É da minha área, ó. Essa bomba aqui. Uma explosão. A Netflix agora tá saindo mais jogo. Eu vi dois jogos lá, parece ser legal. É dois Souls likes, aí só eu vi. Os likes é do gênero lá do Dark Souls, né? Com a mecânica Dark Souls, sabe? É só jogo celular lá, né? Só jogo mobile. Essa fase eu não vim da outra vez, eu fui por outro caminho. Nossa, que morte imbecil essa. Dá pra ter desviado. O beat'em up virou Brawler.
Ó, ele sobe mais a hora que tu vai jogar a bomba. O negócio do beat'em up é que quando teve a geração 3D, tinha os jogos de beat'em up, mas não ficou tão bom, né? Eu preferi os beat'em up 2D. Tipo, tem aquele pro Nintendo 64 que o pessoal gosta. Mas eu nunca gostei daquele jogo, cara. Eu lembro que eu aluguei algumas vezes. Depois eu nunca mais quis jogar. O último beat'em up que lançaram foi Streets of Rage 4. É, agora vão lançar outros Streets of Rage, né? Pega disse que vai lançar a continuação. Acredito que esteja no mesmo esquema, cara. O próximo Streets of Rage. Mesmo sendo chamado de Brawler, é beat'em up clássico. Agora, eu vou tudo pra esquerda. É, o beat'em up clássico, né, cara? Streets of Rage. Comprou o Chuck lá no DVD pra ver se é legal jogar com ele. Pelo tempo que você joga, você deve ter vários, né, já. Por esses bagulho aí não. Difícil de destruir. Encontrei. Chato pra caralho de enfrentar. Não dá pra encontrar aquele FDP no cenário. É muito pequeno, né? Ele deve ser rápido também, né? Pelo tamanho. O filme ele já era rápido, né? É um dos melhores. A bomba. Nossa. Eu não desviei porque esse avião ele é meio lento, sabe? Pra desviar.
apesar de ser melhor. Mas vão nerfar como fizeram com Nemesis, Pirâmide Head, Fred, Wesker. Quando eles lançam assim algum personagem novo no jogo online, geralmente eles lançam muito forte para as pessoas querer comprar e comprar skin, né? Para gastar, né, cara? Aí depois eles nerfam. É uma jogada que eles fazem, sabe? Eles nunca deixam um jogo totalmente balanceado, sabe? Eles sempre deixam os que vão lançar muito roubado durante um tempo para eles ganhar dinheiro com as skins, né? Aí depois, com o tempo, eles vão lá e nerfam, né? Essa é a estratégia deles. Exatamente isso. Fred era um dos melhores, nerfaram ao ponto de ser menos jogado. É. Acho que é para descontar, né, o tempo que ele era. É para descontar a época que ele tava muito forte, né? Pô, não consigo nem jogar bomba, cara. Explodiu, ó, essa bomba aqui. É devastadora. O personagem custa R$ 15. É, pelo menos é barato, né? As coisas do jogo, né, cara? Agora aqui o do México. O México eu não fui ainda. Geralmente os personagens de séries conhecidas custam R$ 15. Cara, no Wide Rift esses dias lançaram uma skin. Saiu uma skin de R$ 500. O DDD tem esse problema, a skin ser mais cara que o personagem. O lá eu tenho todos os personagens, sabe? Tá até sobrando dinheiro. O dinheiro que eu digo é a moeda do jogo, né? Aí eu não tenho as skins, né? Porque aí as skins tem que. É só com dinheiro real do jogo, né? Ou do Prime, que às vezes eu ganho, né? Mas o Prime não, ele não dá todo mês, tem mês que ele dá emotion, sabe? Eu acho nada a ver aqueles emotion. As skins que é o mais legal, eles têm dado pouco. No personagem tem skin que é equivalente. Eu vou tirar esse SP aqui, tá? Dando mau contato, tá dando esse barulho. Barulho chato aqui. Vou pôr no outro pra ver. O outro nem pega. Pega sim. Agora não vai dar mais esse barulho chato. É. O personagem tem skin que é equivalente a preço de dois personagens do DBD. Mas tipo, tu pode. Tem uma. Você consegue comprar os personagens jogando? Ou os per... Ai, apertei o botão errado, que merda. Ou você só consegue por dinheiro real? Dá o barulho, mas não tá me incomodando. Consigo. Só skin, né, que não, né? Skin deve ser só com dinheiro real, né?
personagem do jogo dá para comprar com dinheiro do game. Personagem de série. Ah, então personagem de série só com grana real. Ouve com isso aqui, cara. Não tá indo pra cima? Nossa, bugou de um jeito. Eu já ia configurar o controle lá de novo. No caso, teclado, né? Bomba nele. A bomba é bem devastadora mesmo. É levemente pay to win, já que tem personagens da série com habilidades melhores. Ah, então ele te obriga, né? Eles te obrigam a ter que comprar, né? Esse personagem. Ó, aqui é a última fase, aquela hora era a fase do espaço, agora vai ser uma fase diferente. Às vezes meu controle se conecta no emulador e não reconhece. Ele tem que reiniciar. Reinicia o PC. E essa fase aqui é difícil, cara. Os inimigos que são chatão pra caralho. Ó. Eles atiram tiro espalhado. Ah, o emulador. Ó, é zoado demais esses bichos aí. O boss aqui é chatão também. Vamos largar a bomba nele então. A bomba aqui é forte. Ó, já destruiu. Outros avião demora pra caralho matar esse boss, porque essa bomba aqui é muito destruidora, né? Eu não queria usar bomba aqui, mas acho que eu vou ter que usar. Está bom. Pelo menos passei sem perder vida. É o que importa. Ele vai atirar. Oh, ele atira pra cima. Nossa, que bicho roubado, cara. O bicho atira pra direção que você tá. Ó, vai vir o boss agora. O boss é mais difícil, mas com esse avião aqui. O avião aqui dá muito dano. É, mas eu tô com vida a zero, não sei se eu passo. Pô, não soltou a bomba. É, mas nessa fase aqui eu não... vai ser a primeira e última vez que eu vim. Faz muito complicado. Tem dois boss pra enfrentar, cara. Acaba nem valendo a pena isso, sabe? Só vim pra mostrar mesmo como é a fase. Ah, não acredito que eu morri com duas bombas, velho. Aí é triste, né? É. Poderia estar com duas vidas. Não queria usar bomba nesses bichos aqui, mas agora vou ter que usar muito, muito inimigo. Eu
Até que eu já ganhei a vida, já dei os 20 mil. Aê. Ah, não. Eu não mato o boss, não. Com zero vidas. De jeito nenhum. Aê. Será que morreu? Ah, morreu, passei. O avião dá muito dano. Eu já fiz os dois caminhos para a esquerda, né? Eu acho que deve ter mais dois caminhos para a direita. Desbloqueou agora. Ó, é o mesmo cara, né? Não, aparentemente não mudou. Aqui é o Meta Kitton, esse aqui é o Capitão Silva. Vamos com o Japão, com o japonês agora, né? Os dois japoneses, ó. Música de Side Pocket do personagem. O Side Pocket tem uma versão para arcade dele, né? Eu sempre joguei no Mega Drive. É de 86, eu tava vendo, cara. Tipo, nunca vi a máquina. Ó, esse avião aqui é bom também, cara. A é do Sonic e o Wings 1, ele. Ah, porra, é bom e já morri na primeira fase. Não é ruim, legal até, só que bem simples. Ah, então as versões do Mega Drive, Super Nintendo é melhor. Ó, o especial dele é foda, ó. É um Kamehameha. Muito forte esse especial, cara. Apesar que tem um caminho que o cara vai pra esquerda. Ah, o caminho da esquerda pra direita já. É o caminho do espaço. Agora a primeira eu vou para direita. Caminho, né, de escolher. Essa fase eu não tinha ido também. E tem no Sonic 1 e 1, né, Super Nintendo. Parece que o cara vai jogando e vai desbloqueando mais fases, sabe? Depois que você termina, vai desbloqueando fase 9. E sempre tá vindo fase nova quando eu tô iniciando de novo o jogo. Olha, eu lembro esse submarino aqui. Hoje é DLC. É, hoje só DLC, né, cara? Hoje não tem mais isso, né, Jim? Só jogo indie que tem isso, né? Você jogando e desbloqueando as coisas, né? Hoje só pagando pra desbloquear. Até o Resident Evil, assim mesmo, antigamente o Resident Evil você tinha que zerar, vai desbloqueando novas armas, né? Hoje você paga a DLC e desbloqueia tudo. E
esses remakes foi assim. Especial, esse aqui é um dos melhores especial, cara. Pro é tudo que tá na frente. Ó. E joga umas estrelinhas, ó. Estrelinhas tipo uns teleguiados. O esforço de jogar não é benefício. Esse cara basicamente. Ó, Mato Grosso? É Mato Grosso mesmo, né? Tá ali no Brasil. Essa fase com certeza eu não fui também, eu não lembro. Ter ido em fase no Brasil. Fase no Brasil sempre é na selva, né? Nossa, que morte imbecil essa. Ele dá um dano legal esse avião. Vai destruir fácil, né? Aquele negócio, né? Agora o especial dele também dá muito dano. Só que às vezes um inimigo que vem na tua frente, você não acerta. Às vezes o tiro não vai na reta, sabe? O cara morre por conta disso. Ó, vai de um lado, vai pra outro. Bom do especial que não importa o tipo de tiro, ele destrói tudo, cara. Destrói tudo mesmo. Esse canhão aqui é chatão pra caralho, velho. Ele fica virando toda hora, ó. Agora já foi para outro continente. É do Brasil lá para Europa. Tá legal essa música. Tá aumentando os teleguiados das estrelas. Power up. O bom também dessa versão do PlayStation, tem um botão para você ficar apertando rápido, né, os tiros, e tem o botão do auto fire, que você só segura e atira. É muito melhor, né? Tem um botão para segurar e atirar.
Não morreu. Ah, não deu. Dá zero só. Acho que vai várias lives pra me terminar com todos os aviões. E tipo, eu terminei com dois e já tem pouco mais de uma hora. Eu não ganho mais vida agora. Mas é que eu não sei se eu volto tudo quando eu morro. No Super Nintendo essa fase também. Tem mais uma bomba. Ó, agora eu vou pelo da direita, né? Os coporos. Não faço ideia de onde é isso. Aqui ainda não volta tudo. É mais pro final do jogo. Quase que você morre e volta tudo.
Havaí. Aquele Moscov ali eu já fui, né, cara? O jogo tem auto fire? Tem. O jogo tem três botão. Funciona três botão. Um botão de tiro que você pode ficar apertando bem rápido. Sem parar, né? Um botão de bomba. E o outro que é o auto fire. Você segura o botão e ele atira sozinho. É melhor, né? Geralmente, os ports de jogo de nave do quando sai assim pro PlayStation, pro Saturn, geralmente eles arrumam autofire. No arcade não tem, né? Até porque no arcade eles querem que o cara sofra, né? Pra cansar e morrer e perder a ficha. Moscov deve ser Moscou. É uma cidade que tem no Super Nintendo também. São umas casas grandes, assim, umas casas diferentes. Esse especial destrói tudo. O triângulo das Bermudas. Bermuda de triângulo, né? Ah, então são três fases final, cara. Tem o espaço, tem aquela anterior que eu fui, e tem essa aqui que é no mar. Nossa, já tomei tiro no início. Acho que aquela do espaço é a mais fácil. Por enquanto, quer ver essa do mar agora, né? Ah, esse boss aqui é chato, cara. Ó. Nossa, o tanto de power up que ele dá, ó. Ele é chato, mas ele dá um monte de power up. Porque ele dá esse tiro aí, ó. Espalha, é difícil ganhar dessa coisa aí. Eu morri já. Triângulo das Bermudas é onde os aviões e barcos somem. É, por isso que é a fase final, né? Um jogo de avião. Eu já vi uns vídeos sobre isso. Geralmente tem cara que diz que andou na região que. Acho que por causa das nuvens, né? Das nuvens. Ou o tempo tava nublado, alguma coisa assim, que o cara entrava em região e não. O cara disse que não enxergava mais nada. Chato demais esse boss, nossa. Aí. Ah, acho que ele para de atirar. E agora ele tem outra forma. Difícil esse boss aqui, cara. Embaçado mesmo. Acho que ele é imortal, cara. Não morre nunca. O tanto de inimigo, velho. Esse boss é muito doente, cara.
Ah, morreu. E pior que nem era o boss final. Porra, isso aqui, velho. É o boss mais difícil do jogo até agora, velho. Sério mesmo. Agora sim vem o boss final. Nossa, que boss estranho, olha. Tem ninguém que ele vai fazer aí. Se ele ficar nesse padrão aí, beleza, né? É, mas ele não vai ficar nisso não. Seria fácil demais. Eu tenho mais uma vida e vou ter dois especiais, né? Pô, mas por enquanto mais fácil que o boss anterior. É. Boss final muito mais fácil que aquele boss ali do sub-boss ali. Mas essa fase é bom nem voltar, porque aquele boss ali que parecia um caranguejo demora muito pra morrer. Eu acho que o melhor boss para enfrentar ainda. Ó, agora eu peguei primeiro lugar. Melhor para enfrentar é no espaço, cara. Aquele outro que eu enfrentei também não parecia ser tão. Apesar, ironicamente, do espaço foi o que eu mais demorei para derrotar. Eu não sei se ele é tão mais fácil. Agora com outro japonês, japonesa no caso, né? Aqui tem no. Tinha no 3. Ver se o avião dela aqui é bom. A power up pelo menos. Aqui é o tiro que tem bastante é ganhar. O especial dela no. Os outros Sonic Wings paralisa o tempo. Não sei se aqui vai ser a mesma coisa. Tipo, paralisa até os tiros, tá ligado? Vou usar, é bem isso. Pessoal, paralisa o tempo. Eu acho que parece ser bom, mas não é tão bom, sabe? Porque não dá muito dano. Que aí você só paralisa o tempo e continua atirando. Eu vou pegar agora o caminho da direita e depois vou para a esquerda, para ir no espaço, né? Mas o tiro não dá muito dano não, cara.
Merda, ó. É, especial não é boa coisa, não, ó. Se eu tivesse com outro especial, usava destruir todos esses barcos aí. É um especial bem ruim pra falar a verdade. Paralisa, pode atirar mais de perto, né? A única vantagem. Olha aquele canhãozinho de cima. É ruim de acertar, tem que ser bem no campo. Aqui no Brasil de novo. Ah, não vai ser fácil terminar com esse avião não, cara. Ele é rápido, mas ele dá pouco dano e o especial dele não é bom também. É um especial muito ruim. Esse avião é estranho. E pior que nos outros Sonic Wings ele é igualzinho. O especial pelo menos é igualzinho, sabe? Tô pensando qual dos três bosses é mais fácil de enfrentar com ele. Esse último que eu enfrentei, de jeito nenhum, né? Esse aí. O do espaço, talvez seja mais fácil para ele. Aí aquele outro que ficava vindo aquelas esferas pretas, lá aquelas bolas pretas. O boss final dele não é difícil. O problema é que tem um outro boss antes dele que é chato. Pô, queria destruir esse canhão aqui, cara. O canhão é muito chato. Aê! Agora fica fácil. Tem o canhão. Os jogos de NES geralmente tem final, né? Sempre tem final, né? Os jogos de NES. Aquela geração ali já tinha história, né? Só que tem um jogo que eu tava vendo lá que eu lembro que eu jogava. Não tem. É. Quando você termina, você faz o looping, sabe? Aí fica infinitamente. É um jogo de helicóptero lá. O nome do jogo de helicóptero é Tiger Ally. Na época ele era bem famoso.
Bastante gente jogava ele. Foi um dos primeiros jogos que eu vi, cara, do NES. Esse do helicóptero aí. Nossa, não morre nunca, cara. Morreu. Agora tinha que atirar no canhão. Já ouvi falar. E por que que não fizeram final para aquele jogo? Tem um monte de jogo de NES até com diálogo e animação, sabe? É, o power up no máximo desse avião até que é bom, cara. O problema é quando você não tá com os power up. Aí além de dar pouco dano, é um alcance bem reduzido. Isso ali, né? Aí. E tem uma torre lá. Ah, ali não dava, né? Aí eu já tô com power up no máximo. Quase tomei o tiro ali. Agora foi. Ele demora muito, né, pra matar os chefes, porque a bomba dele só paralisa o tempo. Fase 5. Agora eu vou aqui para a direita e eu pego o caminho da esquerda. E acho que vai ser o espaço, né?
canhãozinho ali que atira rápido, cara. Ah, mas os de trás, os grandes também atiram. Os lá de cima. O meio até não, que do meio. O meio atira rápido, só que dá pra não destruir esse tiro. Esse aqui não dá pra destruir, não. Tá desviando mesmo. Me tiraram bem onde eu tava. Praticamente o boss é aquele robô grande ali. Eu já destruí isso aqui. Não deu. Era melhor ter atacado no meio mesmo. Aqui, ó. Agora sim, ó, vou pra esse Moscovio aqui. Que é onde vai dar a última fase no espaço. Red Squad, é. Só pode ser Moscou mesmo. Padrão vermelho. Nessa época saía vários filmes americanos sempre lutando contra a Rússia, e aí a Rússia era comunista, União Soviética, né? Sempre os vilão era russo, e a União Soviética no caso. Essa fase volta tudo. A próxima já é a fase do espaço. Só que passar a fase com esse avião aqui vai ser foda, cara. Avião é muito ruim. Aqui eu vou usar um especial, pô. Tem que pegar esse daqui, pelo menos. Não sei pelo que eu tomei tiro ali, eu não vi o tiro. Eu
Aí, é bom que eu peguei mais uma bomba. Tem que ter mais ou menos o time ali, a hora que ele vai atirar, cara. Bem na hora. Vem dois ainda. Eu vou usar um especial aqui pra garantir, né? Problema que eu tô sem especial agora. Na última fase, que é o espaço. Complica muito aqui sem especial. Apesar que eu tô com power up no máximo. Eu ia perder, mas eu ganhei de novo. É foda de usar esse tipo, né? Aí, acumular um especial. Ah, que bosta, que vacilo. Fica mais um especial. É o mesmo. Agora eu não passo, né? Porque tenho só mais essa vida. Eu vou morrer aqui já. Nem adianta. E dá zero. Cara, esse avião é muito ruim com em power up. Não tem outro especial. Aí eu desviei. Eu fui bem ali que eu não passei sem perder vida, que é o ideal, né? Aí, ó o macaco. É a primeira vez que ele vai vir. Tem que aproveitar pra matar agora, né, cara? Vou usar os dois já de uma vez. Eu tenho mais duas vidas. Ah, ele não dava, né? Aí morreu. Aí foi na última vida.
Quase que não deu. São quantos personagens? Cara, pra escolher ele eu acho que são oito, mas acho que dá pra desbloquear mais. Acho que se terminar com tudo, acho que desbloqueia mais. Eu vou ver ali. Mas parece que são oito. Quatro, são 10, ó. Talvez, sei lá, eu acho que se terminar tudo, acho que desbloqueia mais. Ó, os da Rússia agora, né? Equivoke. Ó, esse aqui é um helicóptero. E daí desbloqueia um segundo veículo, né? Quando você termina, desbloqueia o segundo veículo. Esse aqui tem no do Nintendo 64 também. Ah, usei especial sem querer, velho. Que merda. Ó, esse aqui. Aonde você vira, o tiro vai na direção que você vira, ó. Tem um jogo do Dreamcast que é assim, né? Pô, dá muito dano esse helicóptero aqui, cara. Destruiu aquele sub-boss ali rapidinho. Esse aqui o cara consegue matar os boss bem rápido, ó. O helicóptero é o que dá mais dano até agora, cara. Ó, já destruiu. Ó, muito rápido. Destruiu o boss muito rápido. É, aqui não era União Soviética, mas não era a Rússia. Já tem a bandeira ali da Rússia. Os dois personagens da Rússia. São 10, então. Acho que eu só vou terminar mais com esse hoje aí. Eu deixo pra próxima live. Os outros 5, né? Depois eu vou terminar com o segundo avião de cada um, de algum personagem, para ver se muda alguma coisa, cara. Eu digo em relação ao final, se desbloqueia alguma coisa, sabe? Acho que provavelmente o power-up deve ser diferente. O RSS até 90, é até 91. Depois virou russo. Eu acho legal a bandeira da União Soviética, diferente de tudo, né? Merda. Ok, esse helicóptero aqui, ó. Porque eu morri de novo. Ele é um veículo lento. Também curta a bandeira, mas hoje virou um
relacionada à política. É, hoje sim. No Brasil de novo. O que não faz muito sentido, né? Já que acabou faz anos. Ou faz 32 anos, né? Não existe uma União Soviética. Mas a Rússia acabou assim herdando muita coisa, sabe? Da União Soviética. Tanto que a relação da Rússia com a União A relação da Rússia com os Estados Unidos, até antes desse problema aí que rolou, né, da guerra, já não era boa, né? Mas eu acho que já vem daquela época, sabe? Guerra Fria. Nunca foi boa, cara. Tem gente que fala que o negócio do homem ter ido à Lua só foi feito porque foi uma disputa, né, entre a União Soviética e os Estados Unidos, né, para ver quem podia mais. O especial é poderoso, ó. Já destruiu rápido, que era o boss. O negócio é que às vezes você pode tomar dano, né? Enquanto você tá fazendo. Ó. Ele é forte contra boss, assim. Esse helicóptero aqui. Mandaram muito astronauta pro espaço. Às vezes nem voltava com vida. Tá vendo já o play? Atualmente eles estão falando muito de Vênus, cara. Vênus é parecido com a Terra, né? Até o tamanho de Vênus, né? Bem semelhante ao tamanho da Terra, né? Estão dizendo que Vênus provavelmente teve vida como tem hoje, né? Aí falaram que deu problema com vulcão, rolou um problema com vulcão lá, aí acabou matando tudo. Isso é um bagulho assim atual, sabe? Não. Atualmente que eles vêm falando de Vênus assim. Antigamente eles achavam que nunca tinha vida, sabe? Mas eles estão vendo que tem bastante semelhança. Cadê o Sonic? Acho que tá dentro do avião. O deserto. Mais uma corrida espacial. O Vênus é, acho que, o segundo planeta mais próximo do Sol também, né? Então deve ser muito mais quente que aqui, né? Por mais que assim fosse que nem a Terra, hoje em dia, habitável. Ele é muito próximo do Sol.
É bem OP esse helicóptero aqui, cara. Pra destruir boss. Vai bem rápido mesmo. Ó, viu? À medida que o sol for esfriando, o homem deve ir se mudando de planeta. Vênus, Mercúrio e depois para longe. É, ele. Parece que é 1 bilhão de anos, né? Que é o tempo de vida da Terra. Nesse período eles vão ter que achar outro planeta, né? E tornar habitável. Pois antes da estrela acabar, ela meio que explode. Eu vi até um filme e baseado nisso, nessa teoria, sabe? Aí as pessoas estavam vivendo na Terra, aí o Sol já ia se apagar, tá ligado? Aí tudo ficou sem energia. Ficou sem energia e tudo escuro, sabe? Aí fica um planeta frio e escuro. E tem vários outros sol, né? Tem vários outros sol por aí. Dizem que o buraco negro, ele é um sol que foi só um dia que explodiu, né? Esse especial é o mais forte do jogo até agora, cara. Geralmente um especial destrói os boss todos. Ó. Esse aqui não, que ele. Isso aqui ele tanca um pouco mais, né? Pô, mas o tiro tava em cima de mim quando eu morri. Não fazia nada, né?
É aqui, essa fase do espaço. Mas antes da fase do espaço tem essa aqui, né? Essa cidade aqui. Aí outra bomba. Eu tenho vida zero, cara.
Eu não me lembro de ter visto outro shooter em que a nave atira na diagonal. É essa aqui. Esse helicóptero aqui. Ele acompanha o tiro acompanha o lado que você tá indo, sabe? Essa mecânica aqui eu só tinha visto num jogo lá do Dreamcast. Caveirinha, ó. Nossa, você vê como é frio rápido a caveira. Dá muito dano. E esse helicóptero aqui, ó. É o veículo que dá mais dano esse jogo, cara. Muito forte contra os boss. Eu tô terminando com todos os veículos do jogo, sabe? Porque eu acho que desbloqueia avião novo. Mas por enquanto eu tenho 10. Eu terminei com 6, né? Esse aqui é o sexto. Mas aí eu vou deixar para as próximas lives, próximo, né? Demora uma meia hora para chegar lá, cara. Esse aqui eu acho que foi mais rápido. E com a medalha nos que eu termino aqui. Ó, essa medalha. Agora ele pode pegar um avião ali. Por enquanto é os 10, a outra da Rússia. Duas mulheres aí da Rússia. Aí da Suécia tem esse homem aí. Um chifre. Deve ser referência aos vikings, né? Apesar que os vikings são da Noruega. Aí esse robô. Essa bandeira azul aqui que eu não sei o que é. Isso aqui não é um país, cara. Isso aqui é alguma região, alguma coisa. Tem o golfinho, né? E esse velho aí, o Loro Reaper, é um velho, um gato. Bacana cada personagem ter uma nave própria. É legal, né? Cada um tem. E também muda power up, as bombas. E aí, como eu desbloqueei, ó, aqui pode ver que tem um avião, né? Os que tem medalha são os que eu terminei. Aí eles têm dois, ó. Ganha um segundo, né? Eu ainda não testei. Será que é a bandeira da ONU? É bem possível que seja mesmo, cara. Eu já vi essa bandeira em algum lugar. Talvez seja da ONU mesmo. É. Talvez seja da ONU. É. Azul assim, né? Aí a próxima que eu vou jogar é essa aqui da Rússia. Mas eu vou deixar para a próxima live. Terminei com 5 hoje, aí na próxima eu termino com os outros 5. Aí vê se. Se desbloqueia personagem novo, eu acho que ele vai desbloquear. Porque tem espaço ali, né? Esse personagem novo parece aquele ator que fez Dragon no filme do Rock. É bem parecido mesmo, né? Porque os jogos nessa época eles pegavam muito de filme, né? Eles faziam os personagens parecidos com os personagens de filme. Mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo de novo, cara. Jogar esse jogo aqui de novo, né? Como que o golfinho pilota? É, aí é uma coisa que eu não sei como. Tanto que o golfinho já tinha no Sonic Links 3 e tem no próximo lá, que é um 3D. O golfinho tem vários jogos, cara. É, pegavam e não tinha problema de copyright. É, não tinha tanto que o Contra, né, o primeiro Contra,
A tela inicial lá aparece os dois personagens. Um parece o Rambo e o outro parece o Stallone, né? Parece o Rock. São bem parecidos mesmo. Valeu aí, DKG. Valeu aí no Geoplay. Até mais.